sobre un Senhor. Ele mesmo do céu descerá. E aqueles que dormem em Cristo num instante ressuscitarão. E depois os que estiverem vivos transformados em glória serão. E nas nuvens já arrebatados, lá nos céus encontram Jesus. Só aqueles que foram comprados pelo sangue vertido face ao Senhor, vamos ver.